E aí galera, vocês estão bem? Porque eu tô daí, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Daniel Leite. E no vídeo de hoje trago para vocês um vídeo comparando o design dos aliens clássicos de Ben 10. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Bem, galera, vamos fazer um diferencial, né? A gente já comparou o design dos aliens de várias fanfics, por que não fazer a comparação de design dos aliens oficialmente, né? Então vamos fazer aqui a comparação do design dos 10 aliens originais do clássico, beleza, galera? Que vamos levar também em consideração que em Supremacia Alienígena tem muitos designs dos personagens que aparecem na abertura, certo? E muitos deles não mudam tanto, só alguns detalhes, né? A gente pode considerar como alteração dos sapos celestiais. Outros, como no caso específico do Quatro Braços, que teve o traje dele totalmente alterado, confirmadamente pelo Dawen McDuff, foi o Albido que configurou o traje do Quatro Braços com o Super Omnitrix para aquele traje gladiador, entendeu? Porém, outros não foi mudada a configuração e eles têm o design ali, o traje, com a mesma programação ali do clássico, entendeu? Por isso que eles não mudam tanto do clássico para a Supremacia Alienígena, por exemplo. Que em Omniverse, isso do traje foi consertado, né? Para ter um traje mais apropriado para as roupas do bem em Omniverse, já que é o Omnitrix definitivo que estamos falando, né? Explicado isso, vamos começar. Espera aí, Daniel, eu tenho uma dúvida. Vale design dos aliens dos bens alternativos? Não vale não, são só os do bem Prime. Eu perguntei ao Dani, mas tá bom, então vale dos aliens do bem 10 mil? Também não, bem 10 mil é considerado um bem alternativo também. Para de fazer pergunta idiota. Tá bom, Bartolomeu chato, eu já entendi. Então curtam o vídeo, galera. O primeiro aqui que a gente vai comparar os designs vai ser os designs do Chama. E no clássico, galera, o design do Chama é muito legal, eu gosto. Só que assim, a gente já começa a analisar que no clássico o design do Chama tem uma falta de lógica, né? Que é a questão de que as rochas magmáticas, eles são muito vermelhas, entendeu? E tipo, se a gente for considerar a vida real, né? As rochas magmáticas têm um detalhe assim mais escuro, né? A gente considerar que o fogo, ele faz luz, então ele tem sombra, então realmente deveria ter um detalhe mais escuro, mais preto ali nas rochas magmáticas do Chama, entendeu? Tanto que em Corrida Contra o Tempo, né, que é um filme live action, você vê esse detalhe, essa sombra nas rochas magmáticas do Chama. E aí em Supremacia Alienígena e Omniverse vemos esse detalhe. Só que assim, Ben 10 é um desenho que muitas das vezes quebra as leis da física, entendeu? Então, tipo, um detalhe desse, tipo, não seria problema para Ben 10. Mas mesmo assim fica mais bonito visivelmente, né? A gente vê esses detalhes pretos no Chama. E a ponto de curiosidade, antes de Omniverse, isso do Chama no clássico ter as rochas vermelhas, enquanto no visual de Warf, né, para generalizar, ele tem esses detalhes pretos, essas sombras nas rochas magmáticas, é contado como se fosse um amadurecimento, entendeu? Porque em Centro da Criação, o Chama de 10 anos aparece, ele tá com o mesmo visual aí das rochas magmáticas vermelhas, e o Chama de 16 anos tem esse detalhe de sombreamento nas suas rochas. Só que, curiosamente, o Alan, ele tem esses detalhes, né? Mesmo ele tendo uma idade ali de 11 anos, 10, 11 anos, na época de Waf, né? Mas deve ser por causa que o Alan deve ter amadurecido mais cedo do que o Ben no clássico, por exemplo. Também a gente tem que considerar que ele é um híbrido, né, galera? Talvez a parte humana tenha influenciado nesse amadurecimento, na parte pironita, não sabemos, mas enfim. Em Omniverse, isso foi feito um retcon, já que o Chama de 10 anos e de 11 anos, ele tem esses detalhes aí das rochas magmáticas, com um sombreamento preto, entendeu? Então os sapos celestiais alteram totalmente essa explicação que eu fiz, entendeu? Só que curioso que em Heróis Unidos, o Chama que aparece ali, ele não tem o detalhe preto nas rochas magmáticas, e é porque ali é o Chama do Ben 16 anos, entendeu? Então nas leis físicas de Heróis Unidos, o design dele fica assim. Mas de todos esses designs que eu falei, o melhor pra mim, na minha opinião, é o de Omniverse, que é uma mescla, né, do visual clássico com o de Supremacia Alienígena. Tem até aquele detalhe da ligação do olho com o fogo na cabeça do Chama, coisa que em Supremacia Alienígena ele tinha perdido. Então, pra mim, o melhor é o de Omniverse mesmo, galera. O Chama resfriado é muito legal, né? O detalhe dele com o fogo azul. O Chama bebê é muito fofinho, mas ele não vem ao caso, né, galera? Então, o melhor design é o Chama de Omniverse. Indo agora pro Besta, galera, temos aí os três designs dele. Ah, sim, quatro se a gente for comparar com o design da abertura. Porém, esse aí não conta por causa que não foi usado oficialmente. Que a única mudança que tem mesmo é em relação
Aí tem aí os lábios negros, só que na série a gente vê que ele ficou com os lábios laranja na época da supremacia alienígena. Isso foi uma mudança retroativa de design, por causa que o besta de 10 anos que aparece no centro da criação, ele também tem os lábios dessa cor. Então assim, comparar o besta do clássico com o besta do Omniverse, ambos têm detalhes aí que fica o Omnitrix acoplado. O besta no clássico tinha como se fosse uma ombreira, que eu achava muito legal que ele tinha isso, sabe? O besta em Omniverse, ele tem uma coleira, né? Que é engraçado que desde o clássico, na primeira aparição do besta, a Gwen fala isso aqui. Vira-lata. E no universo, o besta ele ganha aí uma coleira. Enquanto supremacia alienígena, ele tem o símbolo do Super Omnitrix acoplado no peito. E na época de Waff, esse era o correto, segundo Dawn MacDuff. E no clássico, o símbolo do Omnitrix estar em lugares aleatórios era o errado. Só que aí em Omniverse isso foi feito o retcon, já que o Omnitrix Definitive voltou a ter aí os símbolos do Omnitrix em lugares não aleatórios, mas em lugares estratégicos, porém não é limitado ali no peito, como diz o Derek T. White. Então meio que o símbolo do Omnitrix está no peito na época de Waff, agora é o errado e o certo é no Omnitrix Definitive, que está em lugares estratégicos. Porém, não se engane, no clássico tinha muitos posicionamentos que, por mais que não fossem centralizados no peito, mas mesmo assim tinha muitos posicionamentos errados, mas alguns estavam certos, como no caso do Massa Cinzenta, que é nas costas. Mas enfim, galera, de todos esses designs, eu prefiro o design do besta do clássico. Para mim, ele é mais marcante, ele é mais legal. Por mais que eu goste da ideia dele ter ali, dele ter um universo a coleira, que fica o símbolo do Omnitrix, foi algo muito criativo. Mas eu acho a ombreira dele mais da hora. Enfim, eu prefiro o besta do clássico. Dos designs do diamante, galera, eu preciso dizer que é o cromatizado. Tipo, mano, o diamante cromatizado, ele conseguiu esse feito de que ele consegue ser mais gostável do que o diamante do clássico, né? Que isso é uma coisa rara, né? Não é todo mundo que prefere algo do Força Alienígena do que no clássico, né? Por mais que o design do diamante no clássico é muito legal, mas ele tem uma coloração, assim, que é um verde mais esverdeado mesmo, né? Agora, a partir de Força Alienígena e em diante, ele tem um verde aqua, só que é mais aqua, entendeu? Aí também tem essa, o torso do cromático, fica muito bonito nele e tudo mais. Mas realmente o diamante cromatizado é muito marcante. Tem um vídeo dele aqui, né, explicando como é que funciona de fato o diamante cromatizado. Mas ele consegue ficar ainda mais bonito no design de Heróis Unidos, né? Ele muda um pouco o design ali no crossover, né? Tipo, ele ganha alguns detalhes a mais que pra mim o torna mais bonito, entendeu? Então realmente o melhor design é o diamante no visual de Waff, só que em Heróis Unidos. É um universo, felizmente, tipo, por mais que ele tenha também um visual legal, só que as pernas dele estão meio fininhas, entendeu? E isso é uma coisa que já se torna uma coisa meio feia, entendeu? Tipo, o corpão assim dele na parte de cima ser fortão e nas pernas ser fininha, tá ligado? Então, pra mim, o melhor é o diamante de Heróis Unidos. Vamos para o XLR8. Galera, o XLR8 é um design assim que no clássico é um dos que tem um design mais criativo, né? Mais da hora, ele é um alien modinha, né, galera? Mas tudo bem, não tem problema ele ser assim. Eu só sei que é muito legal ele ser um Velociraptor, né? Com um capacete, com rodinhas, garras. Eu acho isso muito da hora. Em Supremacia Alienígena, ele não muda muita coisa. A gente vê isso aí na abertura, né? Que ele tem a programação da roupa do Ben do clássico. O design dele não muda muita coisa. Em Heróis Unidos, a gente também vê, né? Que é praticamente o mesmo design. Mas realmente eu prefiro o design do clássico do que o de Omniverse, por exemplo. Tipo, o de Omniverse a cabeça dele fica maior, ele ganha ali mais shape, né? Como em Omniverse o Ben tem uma camisa verde, preta, né? Aí ele ganha um detalhe verde aqui, em 11 anos ele continua com um detalhe branco. Mas enfim, pra mim o melhor design mesmo é o XLR8 do clássico. Pra mim ele é mais marcante, ele é mais da hora ali. XLR8 é o clássico. O Massa Cinzento, né, no clássico, é apresentado a nós como um sapinho, só que humanoide, né, tendo as roupas ali do Ben, né, branco, com a listra vertical preta, bem parecido mesmo, bem fiel à camisa do Ben. E em Supremacia Alienígena, na abertura, vemos que ele mantém esse mesmo visual. A única coisa que muda é que a alteração dos sapos celestiais, a cor cinza dele tá um cinza mais acinzentado, que, diferente no clássico, que era um cinza mais azulado, e já, esse já é um ponto a favor do Massa Cinzenta de Supremacia Alienígena, e a cor dos olhos dele fica um verde mais bonito, né? Que no caso do clássico era um verde mais lixo, assim, uma coisa assim que não era tão legal. A única coisa que realmente não é muito legal no Massa Cinzenta de Supremacia Alienígena é o símbolo do Super Omnitrix, que é acoplado no peito, né? Que ele fica muito pequenininho ali no peito, e se o Massa Cinzenta quisesse configurar alguma coisa no Omnitrix, o Super Omnitrix, não daria, por causa que a mão dele é muito grande. Então o correto, como vimos aí em Omniverse,
é o símbolo do Omnitrix que está nas costas, mas você tem uma flexibilidade para mexer no Omnitrix mesmo estando nas costas. Tipo, o Ken, no clássico, ele conseguiu ativar o controle, mexe com massa cinzenta e o símbolo estando nas costas. Usei o cérebro do Massa Cinzenta para mexer no Omnitrix e retirar o limitador. Sem limitador, sem transformação. Mas realmente o problema é só esse, no visual do Massa Cinzenta de Supremacia Alienígena, mas isso é de boa. De resto, ele realmente, para mim, é o melhor design. Porque o The Omniverse, ele meio que ele muda um pouquinho o formato dele, eu acho que fica mais feio, entendeu? Ele perde a listra que fica na testa dele, entendeu? Eu já não gosto disso, entendeu? Então, para mim, realmente, o melhor design do Massa Cinzenta é o de Supremacia Alienígena. O quatro braços, galera, pra mim, eu já falei aqui no canal que o melhor design é o quatro braços Supremacia Alienígena. Não tem como, galera, tipo, descarta logo o The Omniverse, porque quatro braços mexicano, pelo amor de Deus, acontece a mesma coisa do diamante, dele não malhar as pernas, né, as pernas bem fininhas. A única coisa que o quatro braços The Omniverse ganha é que realmente ele tem uns feitos muito da hora, mas, tipo, mano, quatro braços com um bigodão, com barba ali, desde da primeira vez que eu vi ele ali, eu não gostei do quatro braços com bigodão, essas coisas. Então eu prefiro sim um quatro braços no visual Supremacia. O do clássico também é muito legal, muito marcante, tanto que o reboot ele optou por se basear mais nesse visual. Até a camisa branca com preto, que combina muito com o quatro braços, foi mantida. Se a gente for comparar o quatro braços do visual do clássico, né, com o visual Supremacia, a gente colocar um do lado do outro, parece visualmente que o do clássico é mais forte, né? Mas isso é só na questão do nosso ponto de vista, né? Porque realmente não é assim. Dentro do universo da série a gente vê o quatro braços de 10 anos, do lado do 16 anos, o episódio do Centro da Criação. E 16 anos é aparentemente maior e mais forte, né? Mas por mais que o visual do quatro braços do clássico é marcante, para mim o de Supremacia Alienígena, com aquela aparência gladiadora, aquela coisa toda, para mim é muito mais legal, combina demais. Vamos agora para o Insectoid. Bom, do clássico para Supremacia Alienígena muda alguma coisa? Bom, muda pequenas coisas, como o fato de que ele não tem luvas, e isso é mantido até o universo, né? Ele realmente perdeu aquelas luvas que ele tinha no clássico. Também tem um detalhe no olho dele, que tem uma parte que em vez de ser preta é cinza, entendeu? É só um detalhezinho, uma alteraçãozinha dos sapos celestiais, tá ligado? E isso é confirmado que é assim, por causa que no Centro da Criação, o Insectoid de 10 anos aparece com esse mesmo visual. Então sempre foi assim, até ser alterado novamente em Menes Omniverse. E a gente vê aí que o Derek, ele interpretou aquela cara preta do Insectoid como uma máscara. Por isso que o Insectoid de Omniverse mostrado que mais do rosto dele, aquele queixão que, galera, pelo amor de Deus, aquele queixo é muito feio. Eu não gosto do Insectoid com queixão, então já descarta logo o Ben 10 Omniverse. É um mistério essa questão do Insectoid, ele realmente ele tem uma máscara ou não. Dá pra interpretar que poderia ser uma máscara por causa dessa imagem aqui do Insectoid bebê, que tem uma protuberância ali que parece ser uma máscara. Mas enfim, galera, de todo jeito, pra mim, o melhor visual do Insectoid é o do clássico também. Tipo, eu gosto dele com essas luvas, né, o símbolo do Omnitrix na testa. Pra mim, o melhor visual do Insectoid é realmente o do clássico. O aquático, galera, bom, visual do clássico muito da hora nele, né? Monstrão, olho rosa, aquela anteninha que ele tem na cabeça, visual de tritão, a cauda de sereia que se transforma em pernas, mano, tudo é muito legal. A única coisa que falta no aquático é o shape, né, que ele é muito magrão. Em Supremacia Alienígena ele ganha um shape? Ganha, mas isso não compensa não, galera, por causa que o aquático de Supremacia Alienígena é feio demais, galera, tipo, ele perde a vibe monstruosa dele, entendeu? Ele ganha até uns bigodes, tipo, ele é um peixe gato agora, tá entendendo? Sinceramente, eu não gosto, eu detesto o visual do aquático de Supremacia Alienígena. Agora, em Omniverse, o Derek, né, faz essa magia aí de trazer de volta um visual mais semelhante com o do clássico, só que melhorado, aquele melhora, galera. Tipo, aquela parte preta que o aquático tinha no clássico, agora são duas, né, em Omniverse. O visual monstrão dele volta, ele tá com um shapezão que eu falei. Além que o visual dele combinou muito com o traço de Omniverse, na minha opinião. Então, pra mim, o melhor aquático é o de Omniverse mesmo. Por mais que o do clássico seja muito da hora, mas pra mim o de Omniverse é como se fosse uma versão melhorada dele. E o de Supremacia Alienígena, obviamente, sendo uma versão piorada de todos os designs. O nosso queridíssimo Ultra T é basicamente assim, no clássico ele tem essa parte branca aí que dá um diferencial legal pra ele, mas a parte de Supremacia ele ganha um detalhe verde. Porém, é um detalhe que tipo, ele fica parecendo muito com o Bezel. Embora seja bonito, tipo, no peito dele as linhas terem uma diferença, né, terem uma cor que contrasta ali, né, que em Heróis Unidos fica muito bonito, que essa cor ela fica brilhante, entendeu? É um detalhe bem bonito,
E em Omniverse a gente vê que ele fica... É o mesmo visual do Supremacia, só que ele fica mais shapeado, tá ligado? E ele fica com o Omnitrix no olho, né? Que é uma coisa assim que pra mim incomoda, tá ligado? Tipo, eu não gosto dele com o Omnitrix no olho, por mais que seja o certo. E por mais que isso não interfira nos poderes dele, viu, galera? Ele pode sim disparar o raio do olho, porque se fosse assim, o Contratempo nunca poderia disparar o raio temporal dele do peito, por causa que o símbolo do Omnitrix fica no peito, entendeu? Então isso não interfere em nada, mas é realmente que eu prefiro ele com o Omnitrix no peito, tá ligado? Não substituindo o olho. Então pra mim, realmente, o Ultra T do clássico é mais legal por causa desse diferencial, que ele tem essa parte branca aí, tá ligado? E o Fantasmático, comparando aí todos os visuais, cara, o do clássico, ele é muito assustador, né? Tipo, ele realmente parece um fantasma que bota medo, com a acinzentada dele, as linhas, né? Até a parte ali que parece um gênio da lâmpada, né? Porque originalmente ele era pra ser baseado em um gênio da lâmpada. Pra mim fica muito legal, cara. Esse design pra mim é show. Pra quem fosse alienígena, temos o visual do Fantasmático fora da capa, né? Porque ele é uma cópia genética do Zisker, então fica muito mais amedrontador ele nessa forma. Porém, eu acho que seria injusto, né? Tipo, dizer que, ah, esse aqui é o melhor visual, só que tipo, ele é fora da capa, sendo que todos os outros, ele tá com visual dentro da capa. Então, meio que fica de fora, entendeu? O Fantasmático fora da capa, por mais que realmente ele seja muito legal nesse visual aí de força alienígena. Então, indo pra Supremacia Alienígena, o AF no geral, né? Por causa que é o mesmo design aí dos lacaios ectonoritas dos Zisker, né? A diferença é por causa que ele é o Fantasmático em Supremacia Alienígena, ele é mais shapeado assim, né? Do que, né? O que o ápice da espécie não faz. Um olho maior, né? A cor dele é mais clara, é um branco, diferente do clássico, que era um com mais acinzentado. E em Omniverse, o formato dele muda totalmente, mas o diferencial maior dele é que ele ganha todos esses detalhes de corrente, que fica um negócio legal. Até mesmo a gente analisando nesse quadrinho aqui, né, que ele tem esse mesmo visual das correntes e tudo, tem até uma mancha preta que parece uma boca, né, o olho dele tá rosa. Esse visual desse quadrinho aí, por mais que não seja canônico nem considerado, né, depois que o Derek fez o visual do Fantasmático de 11 anos, né, e parece mais com o do clássico, só que no design de Omniverse. Mesmo assim, esse visual aqui ficou muito da hora. Porém, de todos esses fantasmas, eu prefiro o do clássico mesmo, entendeu? Tipo, pra mim, ele nesse visual tá perfeito, é show. Mas claro, tudo isso aqui é minha opinião, né, galera? Mediante essa análise aí dos designs dos aliens. Comenta aí o que é que você acha, qual é o melhor design desses 10 aliens clássicos. E se vocês deixarem muito like nesse vídeo, eu faço uma parte 2 com os aliens adicionais, força alienígena, e assim vai, galera. Então, é isso. Deixa aquele like, se inscreva no canal se possível, seja membro, ativa o sininho, falou e... Tchau!